Olá, gente. Seja bem-vindo para mais um vídeo do canal do Sertão. Direto de Terezinha, para o YouTube, canal do Sertão. Vou mostrar um pouco do artesanato feito aqui. Então, aqui. Perto da estação, tem uma coisa. A estação é logo ali. Feira do Troca-Troca. Tem vídeo também no canal da Feira do Troca-Troca. O pessoal que produz coisas de artesanato também aqui. Mais marcenaria. Então, quem estiver passando por Terezinha, perto da estação. Do mercado central, do shopping, da cidade. Passa aqui na rua também que vai encontrar bastante coisas interessantes, banquinho, cadeira. Muita coisa. Dá pra frente ter mais. Dá pra tem também. É bom que aqui você encontra o pessoal fazendo as coisas, fazendo as mesas. Já liga o seu like. Se inscreve no canal. Só fazendo um negócio. E compartilha o vídeo com os amigos. Essa foi na hora, né? É a calçada toda. Vai, ficando com mais um vídeo por aqui. Direto de Terezinha, Piauí. Para o YouTube, canal do Sertão. Nossa, calma. Um pouco do casarão. Gente, aqui tem bastante obras antigas. Uma construção bem antiga mesmo.